Entre o Atlântico e o Pacífico, existe uma faixa de terra onde o mundo parece se dobrar sobre si mesmo. Ali, no coração da América Central, nasce um território moldado por fogo, chuva e tempo, o Panamá. Um lugar onde a selva e o mar se entrelaçam, onde cada vida é um milagre e cada respiração um ato de resistência. As águas de dois oceanos se encontram, mas não se misturam. É como se guardassem um pacto silencioso, o equilíbrio perfeito entre o sal e a vida. Nas profundezas, criaturas invisíveis dançam ao ritmo das correntes, enquanto na superfície, o vento sopra histórias antigas esculpidas por séculos de criação. Nas florestas tropicais, o som é constante, um coro vivo de aves, insetos e mistérios. A cada passo, a terra pulsa, revelando raízes que guardam a memória do planeta. O ar é espesso, carregado de vida e de fé. Pois aqui, a natureza não apenas vive, ela ora. Em cada folha há um segredo, em cada gota de chuva um espelho do céu. O Panamá é o ponto de encontro da criação, onde os caminhos da natureza se cruzam como rios que buscam o mar. Bem-vindo ao Panamá, segredos entre dois oceanos. No coração do Panamá, o ar vibra com sons invisíveis. As florestas tropicais exalam vida, uma respiração coletiva feita de folhas, raízes e corações selvagens. Aqui, a selva não dorme, apenas muda de ritmo. De dia, canta com vozes aladas. À noite, sussurra com olhos que brilham no escuro. Entre troncos cobertos de musgo e cipós que caem como véus, a vida se entrelaça em silêncio e cor. As árvores centenárias erguem-se como colunas de um templo natural, onde o vento é o sacerdote e a luz do sol, a chama sagrada. A onça-pintada, senhora das sombras,
Caminha com passos medidos e alma antiga. É o guardião da selva, o equilíbrio entre o medo e a beleza. Seu olhar dourado atravessa a penumbra como o olhar de quem conhece todos os segredos da criação. Ele não mata por prazer, mas por necessidade. Um lembrete de que, na natureza, a morte também é parte da vida. Cada passo que dá é silencioso, calculado, quase sagrado. Seu corpo, moldado pela selva, é a fusão perfeita entre força e elegância. Nas margens dos rios, o som de suas patas se confunde com o murmúrio da água, e os peixes parecem pressentir sua presença antes mesmo que ele se revele. Quando ataca, é como o trovão, rápido, preciso, inevitável. Mas há também ternura em seu reino. A onça repousa sob a sombra das árvores, observando o mundo em calma vigilância, como se protegesse um segredo que pertence apenas à floresta. Ela é o espelho da selva, bela e imortal, silenciosa e eterna. E quando desaparece entre as folhas, é como se a própria mata voltasse a respirar em paz. Nas alturas, a águia-arpia domina os ventos. Com garras que parecem esculpidas pelo próprio trovão, ela observa o mundo lá embaixo como se guardasse a fronteira entre o céu e a terra. Seu grito corta o silêncio e ecoa por quilômetros, uma melodia antiga que desperta até as montanhas. É a soberana das copas, o olhar que tudo vê. De seu ninho colossal, construído entre os gigantes da floresta, ela contempla a dança da vida, o vai e vem das nuvens, o sopro dos ventos e o pulsar dos rios que correm lá embaixo como veias do planeta. Suas asas se abrem em um gesto de majestade, cada batida movendo o ar com a força de uma tempestade. Nenhum predador ousa desafiá-la. Até o trovão parece respeitar seu voo. Quando mergulha, o tempo parece parar. Em segundos, ela desce das nuvens como um raio, e o destino de sua presa é selado antes mesmo de entender o que aconteceu. Quando o sol se põe,
Sua silhueta se mistura ao dourado do horizonte, e suas asas refletem o brilho do fogo celeste. Nesse instante, ela deixa de ser apenas ave. Torna-se símbolo, torna-se mito, torna-se oração. E quando finalmente repousa em silêncio, a floresta se curva em respeito, pois sabe que a arpia é mais do que uma caçadora. É o eco vivo da criação, o grito que une o céu e o chão. Entre os galhos, o macaco bugio anuncia seu território com uma voz profunda e vibrante. Seu rugido é o coração da floresta batendo em som, um chamado primitivo que lembra a humanidade de onde veio. O bugio é o trompetista da selva, o guardião do amanhecer. Quando o sol nasce, sua voz desperta a floresta, ecoando entre as copas como se o próprio espírito da mata respirasse junto com ele. Seu canto não é de raiva, mas de presença, uma afirmação de que a vida existe, de que o verde ainda resiste. Entre folhas e sombras, ele se move com agilidade surpreendente. Seus saltos parecem voos, e cada balanço de cauda é um poema em movimento. O ar vibra com o som de sua energia, e a floresta responde, como se o reconhecesse como seu arauto. As fêmeas observam em silêncio, cuidando dos filhotes que se agarram ao ventre, olhos curiosos que descobrem o mundo pela primeira vez. O grupo vive unido, partilhando calor, alimento e proteção. Um reflexo da harmonia que a natureza escreve sem palavras. Quando o sol começa a se pôr, o bugio silencia. Seu corpo repousa entre os galhos e a floresta o envolve em calma. O calor do entardecer se mistura ao aroma das folhas e da terra úmida, enquanto a luz dourada atravessa o dossel como um véu sagrado. Ele observa o horizonte, atento e tranquilo, como se guardasse o segredo do próprio tempo. Em seu olhar, há algo ancestral, a lembrança de um mundo que ainda respira puro. Os outros animais diminuem seus sons, e por um breve instante, a selva inteira parece ouvir o coração do bugio. Seu rugido, agora distante, se torna eco, memória, eternidade. É o cântico da floresta, o som da continuidade,
a voz que viaja entre os séculos dizendo: a vida ainda está aqui e ainda tem algo a dizer. Nos galhos mais altos da floresta, a preguiça vive em seu próprio tempo. Enquanto o mundo corre lá embaixo, ela permanece serena, movendo-se devagar, como se o ar ao redor fosse espesso de paz. Cada movimento é uma dança em câmera lenta, uma celebração silenciosa da paciência e da leveza. Seu corpo se confunde com o tronco coberto de musgo, e seus olhos meio cerrados parecem guardar segredos antigos da selva. Nada nela é apressado, nada é em vão. Ela dorme, come e observa, como se cada ato fosse uma oração. Para a preguiça, o tempo não é inimigo, é companheiro. Quando o sol atravessa as copas, ela se aquece em silêncio, abraçando o calor como quem acolhe um velho amigo. E quando a chuva cai, permanece imóvel, confiando que o mundo a protegerá como sempre fez. Ao vê-la, entendemos que a vida não precisa de pressa para ser plena. A preguiça é o retrato da sabedoria natural, a lembrança de que, às vezes, o verdadeiro poder está em simplesmente existir. No chão úmido e fértil, formigas cortadeiras marcham em trilhas perfeitas, carregando pedaços de folhas muito maiores que elas. Elas não param, não descansam, trabalham em nome do coletivo, um reflexo da ordem divina que habita até nas menores criaturas. Borboletas multicoloridas dançam entre feixes de luz, pintando o ar com tons de azul, laranja e púrpura. Enquanto isso, rãs coloridas, pequenas mas poderosas, transformam cada poça d'água em um palco de cor e sobrevivência. Cada uma delas guarda veneno, mas também equilíbrio, a lembrança de que a vida sempre vem acompanhada de mistério.
Mais acima, entre os galhos cobertos de musgo, o tamanduá mirim se move com uma elegância silenciosa. Seu corpo leve e ágil desliza pelos troncos como se a árvore fosse uma extensão de si. Com o rabo enrolado nos galhos e o focinho alongado em constante busca, ele explora o alto da floresta. Um andarilho do ar verde, paciente e preciso. De repente, o som de asas quebra o ar. É o voo das araras vermelhas cruzando o céu em pares inseparáveis. Suas penas cintilam como brasas vivas sob a luz do sol. Elas são a alegria da selva, o toque de fogo que colore a eternidade verde. Quando o entardecer chega, o coro da floresta muda. O canto das aves dá lugar ao coachar dos sapos e ao som dos grilos. O ar fica mais denso e o perfume das flores noturnas se espalha como incenso. Sob a lua, olhos brilham entre as folhas, reflexos de curiosidade e sobrevivência. A noite é o outro rosto da criação, onde o mistério governa e o tempo se dissolve. E então, por um breve instante, tudo parece parar. O vento cessa, os sons se acalmam e o coração do Panamá parece respirar junto com o universo. É nesse silêncio que a vida revela seu segredo. Tudo o que existe, existe em comunhão. Do mais feroz predador ao inseto mais frágil, cada ser é uma oração, cada movimento, uma oferenda ao Criador. Assim a selva segue viva, pulsando, cantando, ensinando. Porque o verdadeiro milagre não está nas grandes forças da natureza, mas na harmonia invisível que une todas elas em um só espírito: a vida. Quando o vento muda e o som das ondas se mistura ao canto distante das aves, o Panamá revela seu outro coração, o mar. Dois oceanos o abraçam, o Atlântico e o Pacífico. Duas forças que dialogam, colidem e dançam em um mesmo compasso de vida. Nas praias douradas e silenciosas, a natureza cumpre um ritual antigo. É aqui que as tartarugas marinhas emergem das profundezas, arrastando seus corpos pesados sobre a areia úmida sob o brilho da lua. Cada passo é um ato de fé, uma peregrinação em direção ao milagre da continuidade. Elas cavam, depositam, protegem e partem, deixando para trás o futuro em forma de pequenos corações adormecidos.
Quando o amanhecer toca o horizonte, centenas de filhotes despertam em meio à areia quente. Pequenos, frágeis, mas guiados por uma certeza divina, eles correm em direção às ondas, desafiando gaivotas, caranguejos e o próprio destino. Cada uma dessas pequenas vidas é uma semente da eternidade. Mais além, golfinhos rompem a superfície em um espetáculo de luz e movimento. Saltam como notas musicais em uma sinfonia líquida, brincam com as correntes e parecem sorrir para o céu. Seus sons ecoam debaixo d'água, uma linguagem de amizade e inteligência, como se o próprio mar tivesse voz e riso. Nas profundezas azuis, o mistério se aprofunda. Cardumes movem-se como véus prateados, girando em perfeita sincronia. Peixes coloridos deslizam entre corais que brilham como joias, e pequenos crustáceos esculpem túneis invisíveis na areia. O oceano é um mundo que respira por si só, um universo dentro do universo. Mais ao fundo, o tubarão-tigre patrulha silenciosamente seu domínio. Não é o monstro das histórias, mas o guardião das leis naturais. Cada movimento seu é medido, cada caça, necessária. Ele é o juiz das marés, o equilíbrio em carne e osso. Na presença dele, até o mar parece conter o fôlego. Acima, mantas gigantes deslizam como anjos das águas, suas asas se movendo com graça hipnótica, tocando a luz e o abismo em um só movimento. São sombras sagradas, lembranças de um tempo em que o mundo era apenas oceano e silêncio. E em meio à vastidão líquida, surge o canto grave e melancólico da baleia jubarte. Ela viaja milhares de quilômetros para chegar até aqui, guiada por uma bússola invisível que pulsa dentro da alma. Seu canto atravessa continentes. É a voz do próprio planeta, ecoando no ventre das águas. Quando o sol começa a se pôr, as ondas ganham tons dourados e o oceano parece acender-se em fogo líquido. O reflexo do céu transforma o mar em espelho e, por um instante, tudo parece se unir.
o ar, a terra e o espírito. E nesse encontro eterno entre os oceanos, o Panamá torna-se o coração pulsante do mundo aquático. Um lembrete de que a vida é movimento, é ciclo, é comunhão. Aqui, onde as águas se tocam, o Criador respira em silêncio, e o som do mar é sua eterna oração. O Panamá nasceu do fogo. Das profundezas do oceano, montanhas incandescentes se ergueram, trazendo à superfície o coração ardente da terra. Durante milênios, o magma e o mar travaram uma dança de poder e criação, até que de suas cinzas e vapores surgiu uma ponte viva entre dois mundos. As cordilheiras e os vales que hoje cruzam o país são marcas deixadas por esse nascimento sagrado. Cada pedra, cada rocha, guarda a memória de uma era em que o planeta ainda aprendia a respirar. E mesmo agora, sob o solo fértil, o fogo ainda vive, silencioso e paciente, como um gigante adormecido que sonha com o dia em que despertará novamente. O fogo moldou o corpo da terra, mas foi a chuva quem lhe deu alma. Quando os céus se abriram e as águas caíram, a poeira se transformou em vida, o deserto em floresta e o caos em harmonia. Cada gota que toca o solo é uma bênção, um lembrete de que a destruição e a criação caminham lado a lado. As tempestades tropicais chegam como orquestras celestiais. O trovão é o tambor da natureza, o relâmpago sua chama divina. A floresta se curva diante da força do vento, mas nunca se quebra, apenas dança ao ritmo da tormenta. As folhas tremem, os rios transbordam e o ar vibra com energia. É o planeta renovando seu próprio fôlego. Entre relâmpagos e trovões, nasce o verde. As sementes despertam, os rios voltam a correr, e a selva renasce em uma explosão de cores e sons. Os animais saem de seus abrigos, celebrando a chegada da água como um novo amanhecer. Sapos coacham, aves gritam, e até o chão parece pulsar de gratidão. Durante o dia,
O sol brilha sobre o vapor que sobe das montanhas, criando pontes de luz entre o céu e a terra. E quando a tarde cai, o arco-íris se forma, o símbolo mais antigo da promessa entre o Criador e a criação. Nele, o fogo e a chuva se reconciliam, fundindo suas forças opostas em um pacto eterno de equilíbrio. À noite, o ar ainda guarda o perfume da terra molhada. É o cheiro da vida nova, do milagre silencioso da regeneração. Os rios sussurram, as estrelas refletem nas águas e, por um instante, o Panamá inteiro parece se tornar um templo vivo. Um altar erguido entre vulcões e tempestades, onde cada som, cada sopro é uma oração da terra. Aqui o fogo não é destruição, e a chuva não é castigo. São vozes diferentes do mesmo Criador. Forças que se completam, que se perdoam, que lembram à humanidade que até nas tempestades há beleza e que a vida sempre nasce do encontro entre o caos e a luz. Entre rios sinuosos e florestas densas, vivem os guardiões invisíveis do Panamá. Eles são os mensageiros do Criador, cada um com um dom, cada um com uma história. Não falam com palavras, mas com gestos, olhares e silêncios. São a alma viva desta terra entre oceanos. A preguiça pendurada nos galhos altos observa o mundo de cabeça para baixo. Seu ritmo é o da própria floresta, lento, paciente, eterno. Ela ensina que a vida não é feita de pressa, mas de presença. Seu corpo coberto de musgos se confunde com o tronco das árvores, como se a natureza a tivesse acolhido como parte de si mesma. No solo úmido, o tamanduá-bandeira caminha com elegância, farejando o chão com seu focinho alongado. Cada passo é uma busca silenciosa, uma dança entre o trabalho e o equilíbrio. Ele devora milhões de formigas, mantendo o ciclo invisível da floresta, lembrando que até os pequenos gestos sustentam o mundo. À espreita, nas sombras, move-se a onça parda. Seus olhos dourados refletem o fogo e a calma da terra. Ela caminha sem pressa, mas com propósito. É a guardiã da harmonia, a caçadora que nunca desperdiça, a presença que lembra ao homem que a força pode existir sem crueldade.
Nas copas mais altas, o tucano e as araras vermelhas trazem cores ao silêncio. Suas penas cintilam como labaredas vivas, iluminando o verde infinito. Eles são os arautos da alegria tropical, um lembrete de que até nas florestas mais densas há espaço para o riso e a cor. E quando o sol começa a se pôr, as garças e os martins pescadores se aproximam das margens dos rios. Eles mergulham, esperam e voltam ao céu em um movimento de pura harmonia. São os sacerdotes do entardecer, guardiões da transição entre a luz e a sombra. Durante a noite, os morcegos tomam o céu. Suas asas leves cortam o ar com precisão e silêncio. Enquanto o mundo dorme, eles trabalham, polinizando flores, dispersando sementes, mantendo viva a respiração da floresta. São os jardineiros da escuridão, mensageiros do renascimento. No interior dos rios e pântanos, a ariranha surge brincalhona e feroz. Caça, nada e ri com o mesmo entusiasmo. Ela representa o espírito livre da selva, curioso, unido, indomável. Em seu olhar, a alegria, mas também sabedoria. A consciência de que cada instante é sagrado. Mais ao longe, nos manguezais jacarés e iguanas verdes, compartilham o mesmo território. Um, símbolo da força antiga, o outro, da adaptação e da calma. Eles vivem em equilíbrio, cada um cumprindo o papel que o Criador lhes deu. E quando o amanhecer desponta, todas as vozes da floresta se unem. Preguiças despertam, tamanduás caminham, aves cantam e rios murmuram. É o cântico do Panamá, a celebração da vida em todas as suas formas. Os guardiões do Panamá não pedem nada em troca. Apenas vivem, resistem e ensinam. São o lembrete vivo de que o mundo não nos pertence. Somos apenas hóspedes no templo sagrado da natureza. Ao norte, onde o mar se dissolve em luz e o horizonte se perde entre nuvens, ergue-se o arquipélago de Bocas del Toro, um colar de ilhas douradas, cercadas por águas que mudam de cor a cada instante. Aqui,
o tempo caminha descalço e o silêncio tem som de ondas. As praias são molduras de um paraíso vivo. Nas margens, manguezais entrelaçados formam raízes que tocam tanto a terra quanto o coração do oceano. Eles são os pulmões da costa, abrigo para peixes, aves e sonhos. Cada galho retorcido é um santuário. Cada reflexo na água é uma lembrança de que o Criador também desenha com sombra e brilho. Sob a superfície, os recifes de coral florescem como jardins submersos. Peixes de 1000 cores nadam entre anêmonas, cavalos marinhos e estrelas do mar. É um mundo silencioso, mas cheio de movimento, onde a vida pulsa em cada fragmento de coral e em cada bolha que sobe. O mar é o espelho do céu, e o céu, o reflexo do infinito. Golfinhos cruzam as águas em grupos unidos, dançando com as ondas em perfeita sincronia. Eles são os poetas do oceano, seres de alegria e sabedoria. Saltam como quem celebra o dom da existência, recordando que a felicidade também é uma forma de fé. Em meio à vastidão azul, o canto grave e melancólico das baleias jubarte ressoa. Elas viajam milhares de quilômetros, atraídas pelas águas quentes do Panamá. Cada nota de seu cântico parece uma oração antiga, um lamento e uma bênção ao mesmo tempo. Um idioma que o mar entende e o homem apenas tenta decifrar. Mais próximo da costa, iguana verdes se aquecem sob o sol, olhando o horizonte como se guardassem os segredos da ilha. Nas árvores, bandos de periquitos e araras explodem em cores vivas, transformando o ar em um festival de vida e liberdade. As ilhas do Panamá são templos de equilíbrio, onde a natureza fala em voz baixa e a vida respira em cores. Aqui, a criação repousa e desperta em ciclos infinitos. E quem contempla este lugar entende que o paraíso não é distante. Ele está aqui, entre o vento e a água, entre o corpo e o espírito, onde a vida nunca deixa de nascer. O Panamá é mais do que um território entre dois oceanos. É um santuário entre o céu e a terra. Aqui o Criador deixou impressa sua assinatura em cada cor, em cada criatura, em cada respiração do vento.
mas o equilíbrio sagrado deste paraíso está ameaçado. As florestas, antes eternas, sofrem com o avanço do homem. Os rios, antes puros, agora carregam feridas. E o canto das aves, antes símbolo de vida, ecoa entre ecos de alerta. Ainda assim, a natureza não se rende. Ela luta, silenciosa, resiliente, eterna. Mesmo nas sombras da destruição, floresce uma semente de esperança. De dentro das áreas protegidas, nas reservas que resistem ao tempo, homens e mulheres se unem para restaurar o que foi perdido, guiados por uma fé que transcende fronteiras. Pois proteger o Panamá é mais do que um dever ambiental. É um ato de amor e obediência ao Criador. Cada árvore replantada, cada rio limpo, cada animal salvo é uma oração viva, um gesto de redenção. Afinal, toda forma de vida é parte do mesmo plano divino, um traço perfeito da arte de Deus. Obrigado por assistir e até a próxima jornada.